find a way to run from the city of the sun. You could have stayed, it's only over when the day is done. I never knew you was a runner, yeah. And I mistook you for a son. It don't matter what we think. Salve galera, tranquilo, beleza? Como vocês estão? Galera, eu voltei aqui pra gravar esse vídeo porque quero falar pra vocês que eu vou tinha abandonado o canal completamente. Eu vou voltar a fazer vídeos aqui. Cadê principalmente das coisas que vão acontecendo na vida da gente? Infelizmente, às vezes acontecem as coisas que acaba desanimando a gente, né? Acaba deixando meio pra baixo. Aí você acaba deixando de lado certas coisas, né? Aí tem uma questão da faculdade também, que você não pode deixar de lado. E às vezes eu acabo deixando de lado, principalmente quando eu tô mais focado aqui no canal. Mas eu vou tentar... Nossa! Vou tentar fazer os dois junto. É... Vamos tentar manter o canal aqui com qualidade. É... Eu tinha parado de gravar vídeo porque, cara, desânimo total. Beleza, agora final de semana eu fui ver, né, lá as métricas do canal e tal. Cara, sem gravar vídeo, sem fazer nada, aumentou tipo 200, quase 300 horas do canal, entendeu? Tipo, sem nenhum vídeo novo. Pensei comigo, aí minha namorada tava falando direto, né, falava, não desista do canal, você tá deixando de lado e tal. Daí eu fui ver as métricas lá e tinha aumentado aquele tempo. Eu pensei, não, vou continuar gravando vídeo, vou continuar na caminhada, porque talvez um dia a gente consiga monetizar. É muito difícil hoje em dia. Você tem que investir muito no... Querendo ou não, quando você abre um canal no YouTube, se você quer ganhar dinheiro, é a mesma coisa que abrir uma empresa. Você tem que investir em equipamento, tem que investir em tempo. Ai. Meu Deus! Meu Deus, cara, é muito chato esse carro de som, mano. Olha, de novo. Cara, querendo ou não, quando você abre um canal no YouTube, se você quer ganhar dinheiro com ele, é a mesma coisa se você estivesse abrindo uma empresa. Tem que investir em equipamento, tem que investir em tempo, tem que investir em qualidade, não adianta. Tem muito canal hoje em dia que a galera faz vídeo comendo merda, cara. Vai dar certo? Talvez. A pessoa entre e veja uma vez. Cara, depois a pessoa não vai ter prazer nenhum em ir atrás dos seus vídeos, cara. Muito, cara, tem muita gente hoje em dia que só quer encher linguiça no YouTube. Não adianta, cara, você não vai ganhar dinheiro desse jeito. Tem que fazer um negócio de qualidade. Tudo que eu faço na minha vida tem que ser de qualidade. O Cadete tá aqui. Todo empoeirado. Pneu traseiro esquerdo furou. Não vou arrumar porque já tava todo ferrado. Aí você fica correndo risco de andar com o carro na rodovia com o pneu todo ferrado, mano. Não vou comprar outro agora também porque tá muito caro. Cara, quase R$400 um pneu 17 é impossível, cara. É muito caro mesmo. Eu paguei nos meus pneus aqui, eu acho que com o frete deu 240 cada um. Agora tá mais de 300, quase R$400. Entendeu? Aí complica. Não vou comprar pneu 17 agora, eu vou fazer isso agora. Eu vou pegar o que eu vou fazer isso agora. Não, eu vou pegar agora e vou tirar as rodas da frente, colocar atrás, porque a ponta de eixo não aceita roda menor que 17, né? Complica um pouco pra nós, né? Mas eu vou colocar 17 atrás e botar umas 13 que eu tenho aqui. Tem um monte de pneu, tem dois pneus que tá bem novinho ali, que eu quase nem usei. 13, vou colocar na frente, ali a roda de trás, como a roda da frente é preta, a roda de trás eu vou pintar de preto também, pra ficar um pouco mais parecido, né, senão fica muito estranho, até a gente comprar pneu 17, e não posso gastar dinheiro agora de jeito nenhum. Tem o documento do carro que tem que pagar, e tem mais a troca de óleo, cara, só aí vai R$400, sem de documento, mais uns 200 e pouco aí de troca de óleo, filtro e tudo mais. Mas é isso então, galera, eu vou filmar aqui um pouco do carro por fora, como que tá. Tá abandonado, né? Nessa pandemia, cara, a gente perde
vontade de fazer tudo. Eu engordei, eu acho que 2 quilos, 3 quilos. Vou voltar hoje pra academia. Se eu conseguir gravar, fazer um vlogzão, eu vou levar meu próprio academia e vou tentar gravar alguma coisa lá. Beleza, galera? Nossa, cara, o ângulo pra gravar vídeo com o celular é muito ruim, mano. Tá muito ruim, mano. O ângulo dela é bem mais aberto. Tá empoeirado ele, hein? A GoPro tá carregando, vou pegar ela lá. Vou começar a mexer aqui nesse bichão aqui. Até porque eu vou voltar pra academia hoje, eu acho. E daí eu vou ter que usar ele pra ir todo dia pra academia. Acabei batendo a minha mão. É, num negócio ali, e o celular caiu. E o meu celular é um Xiaomi Mi A2, a câmera dele é meio saltada. Cara, o celular é muito novo, eu tenho ele há quase 2 anos, mas ele é muito novo porque eu cuido muito bem. E a película da frente tá com umas trincas já, porque eu derrubei umas 2, 3 vezes. Eu derrubei agora, não tinha película na câmera aqui de trás, e acabou trincando o vidrinho ali, cara.